Fala pessoal, aqui é o Felipe Muito Supremo e hoje a gente vai jogar aqui no canal Farm Simulator 15. É isso mesmo, vocês leram corretamente. E o pior, esse vídeo não vai ser um vídeo de curtição como eu tenho certeza que vocês estavam esperando. Isso porque eu estou jogando esse jogo já há algumas horas e eu acho que eu posso legitimamente dizer que estou gostando de Farm Simulator 15. Sério mesmo, esse é um jogo legal, né? Esse inclusive foi um dos motivos que me levaram a fazer esse vídeo. Eu quero mostrar para vocês um pouquinho do jogo, mostrar um pouquinho da minha fazenda e eu tenho certeza que até o final desse vídeo vocês vão entender, principalmente aqueles que acompanham o meu canal e gostam de jogos de gerenciamento e tudo mais, né? Tem muita gente que tem essa visão negativa, não só do Farm Simulator, mas como dos jogos de simulator em geral. Eu não culpo, tem alguns que são horríveis. Vocês já viram, por exemplo, o simulador de bombeiros? Ou mesmo o simulador do limpador de ruas? Nossa, aquilo era muito triste. Até os primeiros Farm Simulators, eu acho que era o primeiro, ou os dois primeiros, eram muito ruins. Eu acho que eu comecei a ouvir falar bem desse jogo mesmo, foi a partir de 2013, que os caras usavam os mods e o jogo ficava realmente decente. Mas agora, no 2015, aí eu ouvi falar bem mesmo, né? Já que eles capricharam nesse jogo, tanto na parte de controles, visuais, gerenciamento. Então o jogo tá bem legal e ele nem precisa de mods para que você possa aproveitá-lo por completo. Vamos lá então, eu tô aqui na minha fazenda, jogando já algumas horas. Eu vou primeiro vender mais alguns grãos que eu tenho aqui. Ó, tem subindo, wheat, isso aqui, mas eu só tenho batatas. Vamos ver o que eu tenho aqui no meu silo ainda. Eu não sei. Tem barley. Eu tenho wheat. Nossa, não tem nada de wheat. Nossa, só pegou uma miséria. Agora eu não posso nem... Eu tenho que jogar isso aqui em algum lugar, tá? Então, eu preciso ganhar dinheiro agora pra reparar uma grande cagada que eu fiz. Tá vendo esse campo ali? Esse campo todo lindo. Pois é. Eu plantei ele todo de milho. E aí, pra descobrir o quê? Que eu não tenho uma colheitadeira de milho. Pensa num cara burro, né? Pois é, foi exatamente isso que eu fiz. Por isso nós vamos tentar ganhar um pouquinho de dinheiro para eu comprar. Eu acho que custa 19 mil euros aqui no jogo para a gente poder colher esse milho. Ou então a gente vai ter que esperar ele morrer, né? No fundo, Farm Simulator 15 é um jogo de gerenciamento. Você tem que ganhar dinheiro com as suas plantações, você tem que adquirir novos equipamentos e conseguir fazer uma mega fazenda. Só que nesse jogo, nesse mapa que eu tô jogando, é um mapa estilo europeu, então não é meio que uma fazenda igual a gente conhece em termos brasileiros, né? O cara tem aquele latifúndio gigantesco. Na verdade, o mapa, ele é dividido, tem cidades e tem os campos de plantação. Eu voltei da Itália, né? Viajei no mês passado para lá, não, na verdade viajei em setembro. E é bem assim mesmo, cara. Você tá andando, tem as cidadezinhas, tem as... E tem os campos separadinhos onde as pessoas vão plantando. Bom, deixa eu descarregar isso aqui. Passando dinheiro nenhum. Eu tenho 16 mil só. A minha cagada, o meu negócio de ter plantado milho e não conseguir colher milho vai me custar caro, né? Eu devia ter olhado um pouquinho mais sobre isso, né? Aprender esse jogo foi bem tranquilo. O jogo tem muitos tutoriais. Eu acho que o mais importante é que ele sempre mostra os controles na hora que você entra no veículo. Era uma coisa que eu não tinha visto em outros jogos desse simulator, de decorar os controles. Os caras estavam loucos que eu ia decorar controle, né? Decorar tipo, tem um botão pra ligar, o outro botão pra mudar a marcha, outro não sei o que. Não, não vou fazer isso não. Então aqui é tudo bem mais simples. Toda vez que você entra no veículo ele aparece todos os botões. Eu acho que aquele ali dá pra colher. Deixa eu ver aqui. Então, 24, eu tenho três campos, o 24, o 29 e o 38. Você começa com eles. Então, o lá de baixo eu acho que já tá pronto. Eu acho que eu plantei trigo lá. Então, vamos dirigir até lá pra gente colher antes que ele estrague. Eu coloquei o tempo, tá na aceleração mínima, mas eu posso acelerar ele aqui. Quando você tá, por exemplo, esperando pra crescer alguma coisa, isso é bem útil. Ele acelera o tempo que passa, mas não acelera o tempo que você faz as coisas não. Então seu carro não fica mais rápido. É uma coisa bem, uma decisão bem curiosa, mas que acaba que funciona, né? Deixa eu ir dirigindo até lá.
Isso. Aqui. Eu também já comprei alguns animais. A gente vai dar uma olhada neles já já. Eu tenho umas galinhas, tem uma vaquinha. Comprei a mimosa. Foi cara. E uma ovelha. A mimosa não deu dinheiro nenhum ainda. Mas com ovos dá pra gente depois vender alguns lá na cidade. Se bem que eles são bem baratinhos. É uma coisa bem inicial mesmo. As galinhas são muito baratas. Olha ali, então esse campo é meu. Eu acho que ele já tá pronto pra colher. Então a gente liga a colheitadeira. E é só passar, tá vendo? Agora, você pode fazer isso de forma manual, né? Você pode ir indo, você pode até ligar o piloto automático aqui e fazer isso manualmente, tá vendo? Ele vai enchendo lá. Ou você pode fazer o que eu faço. Você aperta H, Hire Worker, e aí quando você faz isso, você deixa um bot colhendo pra você, que é ótimo. Só que eu acho que o bot... O bot é tão esperto que ele não vai nem tentar colher essa parte que não tá pronta. Ele já vai direto pra outra lá, ó. Eu só acho que eu devia ter feito assim, né? Ele vai dar volta demais pra conseguir colher isso. Então, esses bots são legais. Você paga, né, o trabalhador por hora. Então, o seu dinheirinho vai diminuindo lá. Ele vai diminuindo, além da manutenção, pelo tanto que você tá pagando esse trabalhador. Mas é uma excelente maneira de você automatizar a sua fazenda. Aliás, essa é uma das ideias do jogo. Você não vai fazer tudo manualmente, a não ser que você queira. Você tem uma boa fazenda, né? Você pensa, por que você não vai contratar trabalhadores? Eu acho que o jogo já pensou nisso. Você não precisa plantar as coisas manualmente, a não ser que você queira economizar esse dinheiro dos trabalhadores, né? Às vezes você quer fazer um outro manualmente, dirigir o caminhão, né? Fazer algumas coisas assim, pode ser bem legal. Mas, em geral... Do jeito que eu tô fazendo aqui, eu sempre coloco, chego lá, aperto H e deixo a tarefa automatizada enquanto eu faço o que eu tô fazendo aqui. Eu tô levando esse caminhão, né, que tem a caçamba aqui, porque logo logo a colheitadeira vai lotar e ela vai precisar despejar os grãos aqui. Foda que esses grãos ainda não são bons. Eu, pra conseguir vender por um preço um pouco maior, eu preciso comprar um fertilizador. Um negócio que eu coloco no trator. E ainda não tem dinheiro pra ele. Te custa 17, 18 mil. Então tá. Enquanto ele vai fazendo isso aí. Outra coisa que a gente já pode agilizar também. É a preparação do solo. Tá vendo que aqui, na hora que você termina de colher, ainda fica cheio de restos, de coisinhas aqui, né? Pois é, nossa, ainda vou fazer isso de maneira ineficiente duas vezes, porque eu vou ter que colocar isso na mesma direção. Então, agora, a gente tem duas maneiras de preparar o solo já para a próxima plantação. Você pode usar esse cultivator, que é esse negocinho aqui. Ele basicamente tira, ele renova essa parte superficial do solo e serve para você plantar a mesma semente. Ou você pode usar esse aqui, ó, que ele tem uma espécie de umas pás automatizadas que ele faz revirar o solo. Então você usa ele para quando você da primeira vez que você vai usar e também na hora que você vai mudar o seu tipo de plantação. Então, cadê isso aqui? Então a gente já pode colocar. Tá vendo? Eu vou aperta H e o tio já começa. Isso aqui já está preparando para a próxima, olha. E aí eu posso pegar essa plantadeira aqui. E ainda colocar já atrás daqueles outros. Então, tudo extremamente automatizado, né? E já posso colocar para ir plantar. As coisas demoram aqui mais ou menos um dia e meio para crescer. Acho que depende do que você for plantar, né? Mas é mais ou menos esse tanto. Um dia e meio de tempo do jogo. É um tanto razoável, assim, né? Você tem que meio que calcular o tanto de trator que você tem que ter para conseguir plantar, colher e fazer tudo e aproveitar todos os seus campos. Ao mesmo tempo, você não pode ter muito trator, porque a manutenção vai aumentando demais. Cadê o... Deixa eu ver se o cara não tá fazendo cagada. Tá fazendo cagada. Então, pera aí. Tá vendo o que ele fez? O outro, ele não colheu não. Esse negócio que tá verde. Mas esse cara acabou de fazer uma mega cagada, porque ele tirou o que eu tinha plantado lá. Então é melhor eu
Melhor é colher, deixar ele colher o campo inteiro, né? E depois esse aqui vai e prepara a plantação. Na verdade, esse negócio de eu ter colocado metade metade foi um erro meu, porque eu acelerei demais o tempo. E aí na hora que o outro tinha terminado de plantar a segunda metade, né, o primeiro já tinha amadurecido. Então isso não funcionou muito bem. Eu acho que aqui só no modo manual mesmo, pra gente fazer funcionar. É, acabamos de encontrar um super erro nesse bot aqui. É bom que o jogo te dá muita grana pra você fazer cagada aqui no começo. Né? Claro que a gente tá falando isso no normal. No easy você ganha mais dinheiro ainda. Então deixa eu abaixar ele. Na verdade eu tenho que ir um pouco pra cá. Nossa, é por isso que eu deixo os bots, porque se for depender da minha habilidade pra fazer isso aqui, é só a tristeza. Mas o ideal era fazer isso aqui manualmente e depois pera aí, deixa eu levantar isso. Olha, é bom que você pode andar no meio da plantação sem danificar as coisas. Então isso é ótimo. Ó, vamos passar mais uma vez. Então eu pensei, cara, quando comecei a jogar esse jogo, que ia ficar muito tempo nessas tarefas tediosas, porque no tutorial você tem que passar por todas elas. Mas eu fiquei muito feliz de descobrir que a maioria das coisas você pode tudo deixar o bot lá. Tudo bot, o cara trabalhando por você. Beleza, eu não vou nem fazer isso, porque eu já tô fazendo cagada. Acho que eu não consigo manter esse trator reto. Olha ali. Olha ali que tem feia. Trator. Isso. Deixa eu passar aqui. Só pra concluir, senão depois você planta em tudo menos naquela parte. Isso. O jogo perdoa bastante, tá vendo que eu passei ali por cima de novo? Ainda assim ele manteve tudo retinho, tudo legal. Vamos ver como é que tá a lotação da minha colheitadeira. 77%. Quando ela chegar mais ou menos a 100, aí a gente vai ter que descarregar ela lá no outro. Então tá certo. Vamos ver enquanto isso as minhas outras plantações. Esse aqui, cara, esse caminhão tá bem longe. Eu vou aproveitar aqui. Vamos vender alguns ovos. Você vende aqui nessa cidadezinha. Tem o mapa assim, tem um monte de coisa pra você fazer que eu não sei muito bem, né? Não explorei tudo. Mas eu ouvi dizer que você pode ver uma cervejaria e vender trigo na cervejaria. Você pode vender coisas no porto. Oh, tem a loja de veículos aqui, né? Aliás, a gente nem abriu a loja, né? Nós vamos ver. Vou mostrar pra vocês ela já já. Então tem todos esses iconezinhos, são coisas pra você fazer. E todas essas coisas que estão numeradas são áreas pra você comprar. Bem igual na Europa mesmo. Cidadezinha, no meio indústria, campo, é tudo assim. É estranho, né? Diferente daqui do Brasil, mas Eu acho bem legal. No 13, depois, você podia rebaixar outros mapas. Então, o cara fazia o mapa da Inglaterra, o mapa de não sei o quê. Eu não lembro se tem algum mapa do Brasil, assim. Você tem uma fazenda, estilo uma fazenda do Brasil. Mas, provavelmente, deve ter, né? Os mods acrescentam muita coisa. Eu lembro que no 13, eu até dei uma olhada. Tem mod, além de mod de dinheiro e tudo mais, tem muito mod para você acrescentar coisas. Você pode acrescentar novas máquinas. Né? Eu acho que podia ter um avião. Eu nem olhei isso. Será que tem um mod de avião? Ia ser muito legal, né? Ia me lembrar muito o SimFarm. Tá, deixa eu ir com o meu caminhão lá para pé. Eu tô achando que é mais rápido eu ir a pé. Mas eu preciso levar esse caminhão para lá. Eu vou caminhar aqui, isso. Então, mais uma vez, a minha plantação de milho que eu não posso colher. Vamos olhar lá como é que tá. Então, ah, tá. Esse aqui tá, foi 100%, tá vendo? Então, deixa eu dar dismiss worker. Cadê o meu? Na verdade, eu posso vir aqui do lado. Eu acho que o próprio trabalhador já para. Vou colocar o caminhãozinho ali do lado, ó.
Bom, é só colocar ali do lado. E ele já começa a descarregar. Pera aí. Mas tem que colocar embaixo, né? Nossa senhora. Meu Deus do céu. Aí. Deu certo de alguma maneira. Aí esse grão, a gente pode fazer duas coisas com ele. A gente pode armazenar num silo pra, às vezes, esperar o preço dele subir um pouco, né? Pra vender por um preço melhor. Ou a gente já pode vender ele agora. Talvez a gente venda ele agora mesmo. Deixa eu dar uma volta aqui. Ativar o cara de novo. Isso. Já fiz cagada de novo. Olha só, tem muita coisa crescendo. Olha, ainda tá 49%. É, não vale nem a pena a gente levar esse negócio pra vender agora. Dá pra encher mais uma vez. Como que for colher. Deixa eu andar pra cá. Ali na frente estão minhas galinhas. A minha mimosa tá lá embaixo. Junto um negocinho de leite. Só que eu nem comecei a mexer com ela ainda. E nem comecei a mexer com as ovelhas também. Eu tava pensando em mexer melhor. Terminar a minha história com esses campos. Antes de que mexer com os animais. Aliás, falando em animais, deixa eu mostrar a loja pra vocês, né? Uma coisa importante aqui do jogo. Então, olha só. Tem muita coisa pra você comprar aqui. Você pode comprar tratores melhores, colheitadeiras melhores, tudo melhor você pode ter. Mas tem muita coisa nova aqui. A próxima coisa que eu quero comprar é esse sprayer. Então esse sprayer é um negócio aquele que abre e ele solta fertilizante. Você compra sprayer, você enche de fertilizante e aí você aumenta a produtividade das suas plantações. Mas tem muita coisa legal aqui. Tem, por exemplo, trucks. Você pode comprar um caminhão. Né, legal pra você levar sua... Mais fácil você vender do que esse trator levando um negocinho. E tem que Bailing Technology. Eu nem sei o que é isso. O que é isso aqui? Loose Straw. É. Tem umas máquinas aqui que, por exemplo, você vai pegar o feno e ele faz aqueles negócios, nem lembro como é que chama, aqueles rolos de feno e não sei o que. Então, tudo tem essas máquinas que você pode comprar e aí você usa elas para aumentar o valor das coisas que você está vendendo. Tem bilhões de coisas, na verdade tem um monte, tem mais para você abaixar no site. Tem um carro eu quero comprar. Mas eu quero comprar o sprayer. Tem essas chainsaws aqui, você tem toda essa parte nova de madeira aqui dentro do jogo. E aqui por último os animais, placeables. Olha, posso comprar uma bee house, uma casinha de tomates, olha, uma estufa. Isso aqui é legal, solar collector, wind energy converter. E mais umas árvores. Nossa, que árvore cara, 7 mil euros, pelo amor de Deus. E aqui os bichinhos, olha. Eu tenho um monte de galinhas, 27 galinhas eu tenho. Você não precisa alimentar elas não, ela já tem um custo de manutenção que está incluso aqui da alimentação, 1 euro por dia. Então... Eu comprei essa a vaquinha que pra mim não retive nada não, mas os ovos são bem simples. É só vir aqui, catar o ovo no chão, né? Eu espero que depois tenha uma coisa pra comprar pra melhorar isso aqui, né? Eu preferia que minhas galinhas... É tudo frango caipira aqui, eu queria que meus frangos ficassem confinados e só caísse o ovinho assim direitinho. Mas eu acho que não deve ter essa opção não, a não ser que tenha ela em mod. Então, de colher. Isso. Muitas das coisas aqui, por exemplo, agora no começo, é esperar o tempo passar, né? Não tem muito o que fazer. Aí eu normalmente acelero o tempo, vou fazendo isso aí até conseguir dinheiro. Eu imagino que quando você conseguir comprar mais uns 3, 4 campos de plantação, aí eu acho que deve ter mais coisa pra você ficar fazendo no jogo, pra você apertar tab toda hora, pra você gerenciar suas coisas, comprar mais silos, sabe? Ficar mais essa coisa de preço, né? De guardar sua colheita pra vender depois. Aí tem um negócio da colheita, a colheita eu acho que pode estragar, dependendo do tempo que ela ficar armazenada. Mas tem alguns outros detalhes assim que a gente tem que sempre dar uma olhada, mas que por enquanto, né? Como eu só tenho esses 3 campos, eu ainda não tô mexendo, eu tô mais nessa parte... Meio, muita
muita parte a guardar aqui, já que eu só tenho pouca coisa, né? Eu acho que eu calculo que mais umas 2, 3 horas jogando pra eu finalmente conseguir comprar mais algumas coisas e dar uma acelerada. O que você pode ficar fazendo é pegando ovo de galinha, né? Mas olha só, tem muita estrutura aqui, ó. Além da galinha, tem ali os silos, tem um negócio de telefone. A gente pode até dar uma volta. Tem os postos de gasolina, você tem que abastecer os seus tratores, né? Tem ali Garden Center, Heating Plant. Ali em cima tem Transport Company. Acho que tem um negócio de pegar empréstimo também. Ali em cima. Eu acho que isso aqui tá pronto. Eu acho que isso aqui tá pronto pra colher. Isso aqui é beterraba? É. Eu acho que assim que terminar essa colheita aqui, na verdade que já tá terminando, ele só vai passar aqui mais uma ou duas vezes, a gente já pode tentar colher lá. Deixa eu ver só se isso colhe. Eu comecei a plantar aqui loucão. E não vi o que minhas coisas faziam. Aqui a minha, ela fala, ó, ela não colhe. Ela não colhe beterraba. Ela tá vendo? Ela colhe isso aqui, trigo e essa flor aqui que você pega a semente pra fazer um óleo. Então... Muito ruim, cara. Eu tô perdendo dois negócios de plantação inteira. São dois que eu tô perdendo inteirinha. Um de milho, né? Que já era. Que vou ter que, acho que vou ter que esperar. Não, não preciso esperar perder, né? Eu vou lá. Meu plano era ganhar dinheiro pra comprar um negócio de colher, mas eu acho que isso é um péssimo plano. Acho melhor a gente já destruir a plantação mesmo. Eu acho que com... Não, vai ter que ser com um negócio que vira. É. Vai ter que ser com isso aqui. Deixa o milho lá. Vai perder o milho inteiro. Um campo bem grande. É uma pena. Uma pena. Mas não vai rolar de esperar isso aqui. Eu acho que é só eu... Deixa eu botar aqui. Eu acho que só... É nesse aqui. É bom esse aqui deixar o bichinho, porque ele vai na diagonal. Então olha só. Tudo indo embora. Ah, fazer o que, né? Aí depois a gente vem e planta de novo. Não dá pra colocar a plantadeira logo atrás desse aqui, porque esse aqui é bem lerdo. Mas vai funcionando. Pronto, beleza. Esse aqui já terminou. Deixa eu colocar ali no caminhão. A gente apertar O pra tirar o negócio. Eu acho mais fácil assim. Só esperar. Quanto que tá isso aqui? Deixa eu ver aqui. Barley. Tá nada. Mas dá pra gente vender isso aqui. Aliás, deixa eu ver aqui o íconezinho. Tá, barley, flor e negócio. Tá, beleza. A gente pode vender. Esse barley aqui, ele não tá... Na verdade, ele não tá nem subindo, nem descendo o preço. E como eu tô precisando de grana pra pagar essas... Pra continuar financiando essa manutenção... Pera aí, isso no mapa. O negócio de vender está... Ali, grain elevator. Tá aqui do lado. Tô precisando de grana pra continuar financiar, pelo menos pagar minhas contas, né? Eu acho que isso aqui vai ser útil. Grain elevator, tá aqui. É só botar e vender. Unloads. Ver o dinheirinho subindo. Ainda bem que todo mundo aqui paga a vista no cash, né? Na hora. Olha aí, 20 mil. Foi muito bom. Como o próximo negócio de colheita vai ser aqui, ainda no 38, porque logo logo vai terminar de crescer o resto do que eu plantei lá.
Aí eu já vou deixar esses dois caminhões aqui, a colheitadeira e esse aqui pra pra depois carregar. Beleza. Eu vou deixar o outro já meio engatado. Agora eu queria mesmo. É. Eu vou esperar terminar de colher aquele resto também do outro pra poder fazer a plantação, né? Eu não quero depois ficar a mesma coisa que tá acontecendo aqui e que os dois crescem de tempos diferentes. Então eu vou esperar colher ali para o negócio ficar organizado, senão eu vou ter que ficar mexendo nisso aqui até o resto da minha vida nesse campo. E enquanto isso, esse cara vai e faz... Tá, vamos com a plantação lá no outro. Normalmente aquele negócio da pá que revira a terra é mais lento do que essa plantadeira. Mas já dá pra gente ir mexendo lá. E agilizando o serviço. Deixa eu só trocar a semente pra uma que eu posso, né? Então ela vai. Ela. Tá, sementinha também vai, né? Eu acho que isso aqui é girassol. Eu acho que é. Essa sementinha eles vão. Aí a flor, você vai deixar a flor até amadurecer, até fica preta. Aí depois você vai e extrai a semente, você pressiona e tira o óleo. Aqui eu não sei se dá pra você depois tirar o óleo, né, fazer isso. Mas eu sei que dá pra vender pelo menos a semente. Talvez dá, né, porque tudo aqui normalmente você tem três tipos de vendas aqui. Só apertar aí, deixa eu ver se aqui aparece. Map View, Grows, Calzone. É. Tá. Não, ali não vai dar pra ver, não. Então deixa eu ir plantando aqui. Mas já ficou um negocinho ali, né? Chão negro mesmo. Peraí, não. Deixa eu despedir ele. Você pode despedir ele rapidinho. Depois voltar que eu vou fazer essa área ficar aqui bem... bem bonitinha. Só. Nossa, ele deixou dois negócios, mas é um inútil. Abaixa, quer ver? Deixa eu tirar esse resto aqui. Que eu consigo plantar direitinho. Eu acho que eu tenho que revirar aquele. Isso aqui também, ó. Apesar de não estar plantado nada, eu acho que provavelmente estava plantado alguma outra coisa. Eu não tenho certeza se era a mesma plantação daqui. Eu só sei que toda vez que você for mudar o negócio, você tem que trocar isso. Deixa eu o cara aqui de novo. Pegar. E. Deixa eu direcionar ele um pouquinho pra lá. Vou plantar esse girassol aqui. Ficar falando de girassol, mas tenho certeza que não deve ser. Deve ser outra coisa. E ele vai plantando aqui pra mim. Aí, tá joia. Legal, nem parece que ele tá plantando, né? Na verdade, essa máquina, ela faz esse negocinho. E aí a semente que fica ali em cima, ele já vai jogando a semente assim, ó. Tudo tão automatizado, né? A gente pensa normalmente fazendo um negócio tão manual. E aqui não. O trem faz tudo automático. Agora é só deixar ele plantando. Eu vou deixar o tempo no mínimo, porque se eu acelerar demais o tempo, aí vai acontecer igual aconteceu em outra plantação, né? Depois isso aqui vai... Uma parte começa a crescer demais, a outra de menos. O ideal é você não jogar com o tempo no máximo mesmo, não. A não ser que você só esteja esperando... É, crescer uma outra coisa. Além do que, com o tempo no máximo... Nossa, o trator tá até rápido. Com o tempo no máximo, você também paga mais manutenção, né? O tempo vai passando rápido. Você paga mais salário, mais manutenção, e os caras não trabalham mesmo, tá? Tá, isso ali... Falta crescer. Agora vai demorar um pouquinho pra crescer esse resto. Eu já vou deixar ele mais ou menos... posicionado aqui, ó. Dessa vez na direção certa, que é essa. Difícil dirigir isso aqui.
tirar esse cano. E aí, beleza. Tem que só fazer isso aqui, esperar fazer essa plantação. Eu vou destruir também a plantação de beterraba, né? Não tem nada que fazer aquilo lá. E depois fazer a colheita e vender. Enquanto isso, o que eu posso ficar fazendo aqui é... Cadê? Tá perto das galinhas. Tem ninguém perto das minhas galinhas. É mexendo com os animais. Então essa aqui, você tá perto da mimosa? Nossa, a mimosa tá lá do outro lado. Minha única vaquinha, mimosa. E eu não tô nem mexendo com ela. Ela tá custando manutenção. Era interessante eu ir lá e ver se ela tá dando algum leite lá pra conseguir ganhar dinheiro. Bom, pessoal. Então é isso. Eu vou terminando esse vídeo por aqui, né? Tem muito mais aqui jogado. Só tô jogando isso aqui faz pouquinho tempo, né? Mas eu acho que com esse vídeo deu pra entender melhor sobre o que é esse Farm Simulator 15. Deu pra entender porque que esse jogo vende, né? E deu pra entender porque que ele é legal. Ele é um jogo legal. Sério, eu sim, eu tô sendo sincero com vocês. O jogo é legal, dá pra você se divertir como um jogo de simulação e como um jogo de gerenciamento. Um jogo de gerenciamento bem zen, sabe? Sabe aquele tipo de jogo que é perfeito? Você tá lá, vou assistir, não sei, eu gosto do... Eu, por exemplo, gosto de assistir campeonato de League of Legends, campeonato de Dota 2. Deixo o stream rodando aqui do lado, né, no monitor do lado. Esse é o jogo perfeito pra você ficar jogando e assistindo stream ou até assistindo uma televisão, né, conversando com seus amigos no Hide Call. É um jogo bem relaxante, bem zen, sabe? Ele é tranquilo, você não comete nenhum erro muito grande, sabe? Você não tem que ficar prestando muita atenção. Você vê que a maioria das coisas são bem automatizadas. E ele te dá um incentivo pra você crescendo, que é... Olha só, imagina ter todos esses campos aqui cheio de plantações suas. Eu acho que deve ser bem legal. E mais ainda, eu tô esperando o mod, não sei se vai ter, mas um mod pra plantar, pra fazer vinícola, imagina. E aí vai ser meu sonho, aí sim. Você vai ver eu jogando isso aqui demais. Plantar uva, fazer vinho, vender meu próprio vinho. Tô só sonhando, mas é uma possibilidade. Então, eu vou ficando por aqui, né? Não sei se eu vou fazer mais vídeos sobre o jogo, se vocês se interessarem. Porque eu provavelmente vou continuar jogando sim. Cadê a mimosa? Mimosa! Tem esse espaço grandão aqui da vaquinha. Olha ali o negócio de tirar leite da mimosa, olha. Isso. Só botar a mimosa aqui, ó. Tirar o leite dela. Então, se por acaso vocês se interessarem, eu faço depois uma vídeo atualização sobre eu jogando um pouquinho mais pra frente, com mais equipamentos e mais fazenda e tal. Mas por agora, vou ficando por aqui. Agradeço a sua visualização. Oi, mimosa! E se você gostou do conteúdo, não deixe de curtir o vídeo e também de se inscrever no canal.